Olha, Vita, Vita, olha, olha a bola, olha a bola. Olha a bola, anda, anda. Anda, avante. Upa para cima, upa, upa. Upa, upa. É mais banhoso que esse macaco. Anda. Como que aqui, anda cá. Anda, olha, olha. E a bola. Upa. Não, andar, andar aqui. Anda, vá. Anda, Vita. Vita. Vamos com ela. Vita. Anda, anda, anda. Vês que é bem devagarinho, que anda bem. Ah. Anda mais. O que é que às vezes quer acelerar-se? Upa, para cima, upa. Upa, Vita. Opa. Upa. Anda, Vita. Palerma. Vai, vai lá. Vai, vai, vai.